eu vou te contar. Eu sou a Vanessa da BF Colchões e estou aqui com os nossos colchões à vácuo. Um colchão a vácuo é como um colchão tradicional, mas a diferença é que ele vai numa máquina onde ele é prensado, enrolado e embalado a vácuo para ir para sua casa com muito mais facilidade e economia no frete. Muitos lugares têm a dificuldade de passar em elevador, portas, escadas e esse colchão é a solução. Aqui na nossa indústria fabricamos todo o processo do colchão, desde o início da sua espuma. E a espuma tem que ser sempre selada, certificada para manter a qualidade e a durabilidade do seu colchão. Temos a certificação do Inmetro, mas o mais importante é a certificação do INER. O INER vem de surpresa aqui na nossa fábrica. Pega um colchão, um bloco de espuma e leva para fazer os testes que são muito rigorosos. E aí com essa certificação, esses testes realizados, conseguimos manter o selo do INER. A certificação do INER tem em apenas 6 indústrias do Brasil. E você sabia que tem mais de 400 indústrias de colchões no Brasil? Então pode confiar. A BF Colchões é certificada e vai te entregar um colchão 100% de espuma de alto padrão e durabilidade. Se você está pesquisando qualquer coisa na internet, o que você vai procurar? Avaliações de outras pessoas. E é isso que a BF Colchões tem de monte. Vem conferir nas nossas mídias sociais o que os nossos clientes estão falando com a gente e depois que você comprar o seu colchão, avalia para nós também. BF Colchões, a marca mais vendida e mais bem avaliada da internet.